Bem, boa noite a todos. Boa noite. Que Jesus nos proteja, nos inspire nessa noite. E eu agradeço o convite e fico muito honrado de participar da programação de vocês. Eu moro em Pindamonhangaba. Eu sou médico e trabalho lá na região Taubaté e Pinda. Frequentemente a gente está aqui por Ubatuba, mas hoje é a primeira vez que eu venho com essa finalidade. Falar alguma coisa para uma plateia como vocês. Então, estou feliz de estar aqui e acredito que o tema é muito interessante. Esse tema da evolução humana é um tema que me fascina muito. Então, na realidade, eu não sou um expert nesse tema, eu sou um curioso nesse tema. Então, acredito que nós, dentro do desenvolvimento, na nossa espiritualidade, em diversas vidas, diversas encarnações e tanto tempo que a gente tem para evoluir, para crescer, a gente precisa se dedicar ao conhecimento. Então, eu vejo o Espiritismo com um lado religioso, maravilhoso, que nos conforta, mas vejo também muito com o lado científico, como Kardec fez, né, a maneira com que ele compilou os ensinamentos e trouxe para a gente com o Livro dos Espíritos no século XIX. Então, foi de uma maneira que ele foi aceito, porque ele usou uma metodologia científica. Então, a gente sabe que ele era um pedagogo, um professor francês, e que na década de 1850 começou a frequentar as mesas girantes, né, os fenômenos físicos que aconteciam na França e tinham se principiado na Inglaterra e nos Estados Unidos, e ele ficou curioso, realmente, né? Então, começou a frequentar as reuniões e, a partir daí, traçou uma metodologia científica para provar que existia uma inteligência atrás daquele movimento. Então, através de médiuns de efeito físico, que as pessoas nem sabiam o que era, existiam movimentos da porta, movimento de cadeira, movimento dos móveis, e isso se transformou numa diversão para a sociedade francesa da época. E até que Kardec foi convidado por um amigo, e como a gente sabe bastante da história, só recapitulando um pouquinho a importância da ciência, né, na espiritualidade, e a partir daí, com a metodologia de professor que ele era, né, como pedagogo, ele passou a estudar os fenômenos cientificamente, e começou a provar que existia uma inteligência por trás daqueles movimentos. Então, a partir do momento em que alguém conseguiu codificar, significa trazer um código, significa que ele conseguiu traduzir o que estava acontecendo. Então, essa evolução, ela foi muito importante para a gente, e é de muito pouco tempo para cá. Então, a codificação do Espiritismo, eu considero como a marca do Espiritismo atual, a gente pode considerar, mas temos que saber que o espírito é imortal e existe há muito mais tempo do que o século XVIII, XIX, né? XIX, no caso de Kardec. Existe há muitos, há bilhões de anos, vamos dizer. Então, essa compilação que eu fiz aqui para vocês, ela tem um pouco da espiritualidade e um pouco da ciência. Então, em alguns momentos, a gente vai trazer algumas informações de um lado e tentar encaixar o conceito espiritual de outro. Então, o que que precisamos aqui, né? Desculpa, não. Essa aqui é de baixo. De baixo vai para frente, né? Bom, então, o que que a gente tem que lembrar? A gente tem que lembrar que quando a gente fala em evolução do ser humano, somos nós. Nós mesmos estivemos nessas posições em que a gente vai ver hoje. Então, qual é a data do seu nascimento? A data do seu nascimento é a data em que o seu espírito passou de uma fase inferior para uma fase superior. Então, esse é o considerado o nascimento do ser humano. Nascimento, e dali para cá é evolução. A evolução não para. A evolução não é daqui só para trás. A gente vai falar daqui para trás, mas a evolução é daqui para frente. Então, o que que a gente almeja? Uma evolução para a luz, né? A gente almeja que nossos espíritos possam evoluir e os conceitos éticos possam cada vez serem aprimorados e que a gente possa ter a nossa mente iluminada, nosso espírito crescido dentro de algum tempo. Quanto tempo, não sabemos. O momento é de cada um. 100 anos? 1.000 anos? 1 milhão de anos? Né? Dentro da nossa vida limitada de 60, 70, 80, 90 anos, é um pouco difícil de compreender a evolução de 1 bilhão de anos. Né? A gente perde noção. O que é 1 bilhão de anos? Não sei o que é 1 bilhão de anos. Né? Eu sei que a Terra tem datada mais ou menos 5 bilhões de anos. O planeta Terra existe em estudos há cerca de 5 bilhões de anos. Então, se a gente pode ter um parâmetro do que é, então vamos pensar no nascimento do planeta Terra. Quando aconteceu, quando os espíritos crísticos se reuniram,
para criar o planeta, em que Jesus ficou como sendo o responsável por nós, né, por aqueles seres que estariam inseridos naquele planeta. Isso o homem datou em 5 bilhões de anos, né? Então, pelos métodos. E a gente pode dividir esse estudo em alguns aspectos. Então, a gente pode dividir pelo estudo antropológico, que é o estudo do ser, o estudo do homem, do físico, do corpo, da evolução, da espécie. A gente pode falar da filosofia, do como isso aconteceu, e da parte espiritual. Então, a gente vai abordar um pouquinho de cada um, com foco sempre na parte da espiritualidade, evolução do homem versus espiritualidade. Então, essa é a proposta da minha fala de hoje. Bom, a gente, para ilustrar um pouquinho, como é que fomos criados, então, né? Então, existem várias teorias. Hoje, a gente pode dizer que a primeira foi do criacionismo, né? Que é a do Antigo Testamento, em que fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Isso é chamado de criacionismo bíblico. Então, para que ocorra uma evolução, é preciso que, primeiro, uma coisa seja criada. E, a partir daí, ela evolua. Então, o criacionismo bíblico é o primeiro. Depois a gente passa pelo conceito de evolução das espécies, onde Charles Darwin fala uma série de coisas em que a gente descende de primatas e que estamos até hoje dessa maneira, evoluindo. E também a teoria de seres de outros planetas, que entra o ocultismo e a espiritualidade, né? Fugindo um pouquinho do espiritismo e falando de maneira genérica. Então a gente pode encarar a criação dessas três maneiras aqui que são abordadas pela ciência hoje. Bom, no criacionismo, alguma coisinha. Então, a teoria criacionista foi feita a partir de conceitos judaicos cristãos, né, que se encontram na Bíblia, onde a gente ouve, no princípio, Deus criou o céu e a terra, que foi um trecho retirado da Bíblia de Jerusalém, que consta no Gênesis, primeiro, né, capítulo. Então, nas religiões, todas as religiões acreditam que o seu Deus tenha criado a si próprio e a todos, né? E, no fim, a convergência existe em que Deus foi o mesmo, né? Com diferentes conceitos, porém, todos foram criados por ter o seu Deus, se a gente for ver o aspecto das diferentes religiões, né? Na Bíblia, um trecho diz que a nossa criação foi feita à imagem de Deus, dando a entender que Deus não é alguma coisa ou alguma força, mas alguém como nós. Então, isso é a premissa do criacionismo, que Deus é alguém como nós, evoluído. Então, que nos criou. Então, essa é uma das premissas. Bom, ainda na teoria criacionista, a gente comentou, façamos o homem a nossa imagem, né? Então, por isso que a gente vem de pequenininho e vê diversas vezes Deus como uma figura, né, de um homem, né, sentado em algum lugar importante, e de uma maneira representada humanisticamente, com um corpo humano, com um corpo que é essa ferramenta que a gente utiliza hoje em dia nesse nosso estado espiritual, né? Vem do criacionismo essa ideia. Então, e a ideia também de que somos supremos no planeta, né? Onde a gente encontra que vai ser a semelhança dele, domine sobre os peixes e sobre as aves do céu, sobre o gado, sobre toda a terra e sobre todo o réptil que se move sobre a terra. Então, isso no Gênesis 26. Então, essa teoria, ela acredita que o planeta tenha sido criado entre 6 e 10 mil anos. A gente sabe hoje pelo carbono 14, uma série de estudos científicos, que a gente falou que realmente a Terra tem 5 bilhões de anos, não 10 mil anos. E a espécie tem muito mais que isso, né? Tem alguns milhões de anos. Então, mas é a teoria criacionista defende essa data aqui. E ela defende a Terra plana, os geocêntricos, e vão indo para os heliocêntricos, que é o conceito de estar em torno do Sol, né? Estar em torno da Terra e estar em torno do Sol. As teorias dos intervalos, em que nossos irmãos da Jeová acreditam na teoria do dia-era, eles acreditam que um dia, dois dias, três dias, o criacionismo, em que foi criado o ser humano e o planeta, na realidade são metáforas para as eras. Então, um dia significa uma determinada era de um número de anos. Então, essa metáfora que a gente encontra nas outras religiões. Aí tem a teoria progressista, e essa aqui é bastante interessante, que se chama design inteligente, né? É um criacionismo evoluído, é um pouquinho mais avançado. Bom, ainda a gente vê que o fruto das pesquisas científicas vamos trazendo modificações. À medida que o tempo passa e a evoluindo a ciência, a gente vai tendo novas explicações para aquilo que acontece na nossa evolução. Então, a gente tem algumas teorias que foram derrubadas há muito pouco tempo. E a nossa evolução em termos de tempo também é muito difícil de ser interpretada. Como a gente falou de 1 bilhão de anos e 1000 anos, é muito difícil para a nossa mente humana entender isso. Então, para a gente ter uma ideia, por exemplo, em torno de 350 anos antes de Cristo, os gregos diziam que existia
a teoria da evolução espontânea, da criação espontânea. O que quer dizer isso? E hoje muita gente ainda acredita, né? Isso quer dizer o seguinte, que se você tiver um saco de feijão e deixar ele na chuva, no sol, o que, que vai acontecer? Bichos vão ser criados lá dentro. Então, essa teoria foi colocada pelos filósofos gregos há 300 anos antes de Cristo. E hoje a gente sabe que isso não acontece. Já existem micro-organismos lá dentro que se proliferam e já estavam embrionados de alguma maneira lá dentro. Não existe uma geração espontânea. Isso, quem derrubou foi Pasteur, Louis Pasteur, que derrubou quando? Derrubou na década de 50. Então, em que a gente tem quantos anos? A gente tem 1.800 anos, mais ou menos, dessa crença. Então, e hoje a gente tem, quem muita gente aqui, ou talvez nem tanta gente, né? Não teve celular, né? Você teve celular quando você era pequeno? Não, eu também não tive. Eu não tive telefone sem fio também, né? Então, a gente fala hoje disso, hoje parece um absurdo. E a gente está falando de quanto? De 50 anos? De 30 anos? Então, o que mudou é muito grande. E uma teoria desse tipo, dessa importância, em que existia uma criação espontânea a partir de uma matéria, demorou 1.800 anos para a ciência derrubar. Então, as coisas estão acontecendo muito rapidamente, né? Então, os conceitos de tempo vêm mudando bastante. E não existe uma única teoria criacionista, mas várias, conforme a religião e o livro sagrado que a gente adota. Segundo a mitologia grega, também existem outras, o homem repleto de imperfeições que está evoluindo, também, e todos dessa maneira vão criando suas teorias. E uma das coisas que me impressionou quando eu pesquisei esse tema é que essa teoria criacionista científica, que já é uma evolução da primeira, ela foi derrubada em 1982 nos Estados Unidos. Até 1982 era ensinado nas escolas a teoria criacionista como oficial, a ciência oficial. Isso depois de mais de 100 anos da teoria evolucionista de Charles Darwin. Então, ainda era oficial nos Estados Unidos. E a seguinte, que é essa do design inteligente, que é uma versão um pouco mais sofisticada, que considera não simplesmente uma coisa aleatória. Então, eu coloquei o saquinho de feijão lá, apareceram os bichinhos do nada. Ela considera que existe uma evolução, existe um planejamento de um ser superior. Então, Deus criou algo e planejou que aparecesse ali. Então, isso é uma evolução dessa teoria criacionista, né? E para a gente pasmar mais um pouquinho, foi abolida após 2005. Isso em 2005, quanto tempo faz, né? Muito pouco tempo, né? E ela foi classificada como crença, que não pode ser documentada cientificamente. Então, não tem metodologia científica, foi retirada do ensino americano oficialmente, né? Ela tem como busca da vida do planeta, indícios do planejamento, funcionalidade e propósito para as formas. Como as formas vivas chegaram até essa posição que estamos hoje, né? Bom, aqui é a famosa, o símbolo da criação, da evolução do homem, a obra de Michelangelo, né? Então, que foi, isso simboliza Deus, a teoria criacionista, aceita aqui, e que está doando energia e criando o homem. Então, essa obra de Michelangelo, que se chama a Criação de Adão, então, simbolicamente, é uma pintura que a gente encontra como a criação, né? Muito simbólica, né? Eu estou com um problema aqui. Aí. Bom, aí a gente chega aonde? Na evolução das espécies, né? Então, se a gente sai da teoria criacionista, que é aquela que encara em que existe uma vida que é semelhante fisicamente a Deus, né? E que somos superiores em tudo, a gente já entra em Charles Darwin. A gente vai falar um pouquinho dele mais para frente. Agora, qual é o cenário que eu queria pintar para vocês? Imaginem-se no século XIX, em 1850, né, onde tinha sido acabado de criar a lâmpada elétrica, o barco a vapor, então o telégrafo tinha pouco tempo, então as coisas estavam realmente começando a acontecer. A ebulição da ciência do século XIX. Nessa época, a teoria criacionista prevalecia e as pessoas achavam o quê? Eu sou superior a tudo que existe na Terra. Eu sou superior aos animais, sou superior ao planeta. Então, eu sou a imagem de Deus. Se Deus é superior, eu sou superior também, né? Então, existia essa ideia. Quando Charles Darwin fez uma viagem, ele tem uma história legal do Darwin também. Ele é um cientista inglês, que ele tentou fazer algumas coisas, foi ser teólogo, desistiu.
tentou, o pai dele o forçou ele a ser, tentar ser médico. Ele, a primeira vez que viu o sangue, desmaiou, né? Então desistiu da medicina. E aí ele, como tinha bastante dinheiro para se sustentar, ele foi convidado, era rica a família dele, de um aristocrata inglês em Londres, ele foi convidado por um almirante da marinha inglesa para ser o biólogo, o botânico, o observador de uma viagem ao longo do mundo. Então ele entrou num navio e passou 5 anos dentro de um navio ao longo do mundo, em diversas partes do mundo, coletando coisas. Folhas, pássaros, informações, desenhos, terra, pedra. E em 5 anos ele chegou e voltou para a Inglaterra. E depois de 20 anos ele publicou a teoria da evolução, né? Que isso foi em 1859 que ele publicou. Tem uma série de coisas que um outro cientista, que chamava Wallace, que estava em outra parte do mundo, era para acontecer mesmo, porque o Wallace estava em outra parte do mundo, no Pacífico, e fez a mesma coisa que o Darwin. Os dois participavam da mesma comunidade científica. E o que aconteceu? O Wallace fez o seu trabalho da evolução e mandou para o Darwin avaliar. E aí Darwin olhou e falou, nossa, mas isso aqui é o meu trabalho. Como é que pode ter sido feito esse trabalho igual ao meu? E criou um conflito e ficou diversos anos até ser publicado. A Academia de Ciências Inglesas congelou os dois trabalhos, falou, a gente não vai publicar nada então. Não publicou nada. Depois de 2 décadas é que foi publicado o trabalho de Darwin, foi aceito como sendo, hoje alguns dizem que seria a teoria de Charles Wallace. Né? Ou Charles Darwin e Wallace, que eu não me lembro sobre o nome dele. Eles disseram a mesma coisa. Né? Esse é um fato interessante. Então, qual é o pressuposto de tudo isso? Então, de acordo com Darwin, todos os seres vivos tiveram sua evolução a partir de um ancestral comum. Então, todos nós éramos alguma coisa que foram evoluindo e viramos o que somos hoje. As mudanças ocorridas e as diferenças entre as espécies deram-se pelo processo de seleção natural, no qual os indivíduos que melhor se adaptam ao meio ambiente sobrevivem, deixando descendentes, que por sua vez também sofrem alterações no mecanismo biológico e deixam novos descendentes formando um círculo vicioso. Essa é a base da teoria da evolução. Então, estudiosos defensores da teoria evolucionista pregam que, em dado momento da evolução, os seres humanos e os macacos tiveram um ancestral comum. Desse ancestral, evoluíram 2 grupos diferentes. Um deles gerou o macaco e outro gerou os seres humanos. Isso é o que eu estou dizendo. É a teoria da evolução. Alguns podem concordar. Pode surgir uma nova teoria, né? Assim como tudo muda, essa teoria daqui 100 anos pode ser derrubada. Hoje, é a teoria evolucionista de Darwin, essa é o que a ciência acredita de onde viemos. Né? Bom, aí a gente tem, dentro do evolucionismo, nós vamos falar um pouquinho mais daquilo lá, mas o evolucionismo teísta vem de Deus, né? Então, politeísta, monoteísta, que acredita em um Deus ou diversos deuses. Então, a evolução segundo a criação divina. Já começa uma vertente do evolucionismo pensando em que tudo aquilo não foi por acaso. Tudo aquilo a espiritualidade montou para que acontecesse. Então já começa um outro tipo de conceito, né? Então a corrente que aceita que a teoria da evolução, mas não abre mão do seu caráter divino. No Gênesis seria simbólico, levando em conta a escrita hebraica e todas as suas confusões nas traduções ao longo dos séculos, né? E uma coisa interessante é o seguinte, que ela acredita que o processo criativo de Deus se expressa através dos postulados da evolução, não vendo oposição entre ciência e fé, que é diferente do criacionismo, que já via diferença. Uma coisa é a fé, outra coisa é a ciência. Então a gente evolui de uma teoria para outra para um conceito em que aceita a evolução como uma coisa divina e também uma coisa científica, né? Um fato. Isso aqui é interessante, ó, que hoje é a visão oficial do Vaticano e do Papa, assim como da maioria das confissões protestantes. É o evolucionismo teísta, que se pratica e defende como teoria dessas religiões. A gente passa depois pelo criacionismo evolucionário, que diz que Adão não foi o primeiro homem, mas sim simbolicamente aquele que recebeu pela primeira vez a alma humana. Né? Então, o que é a alma humana? A gente também não sabe o que é. Né? Então, a gente não sabe qual é a diferença entre a alma de um primata e a alma humana. Em que momento isso aconteceu? Não teve um dia em que um primata virou homem. Teve milhares de anos que a evolução aconteceu. Então, isso também é questionado. Aliás, tudo é questionado, né? O que eu estou falando aqui hoje, tudo é questionado. Então, estou trazendo para vocês um conhecimento que eu adquiri lendo isso, que eu acho muito interessante, mas a gente tem um questionamento bastante grande sobre tudo. Bom, Darwin nasceu em 1809 na Inglaterra, né?
uma bela cidade e causou fascínio pela natureza. Isso fez ele se tornar um cientista que foi embarcar nesse navio e fazer a viagem por 5 anos. Aqui alguns detalhes, só que eu falei que ele desistiu da medicina e que depois começou a cursar teologia com o objetivo de tornar um pastor, que eles eram anglicanos, né? Bom, na evolução das espécies, então, a gente tem um choque. Então, a gente lembra que a gente estava se posicionando no século XIX? Então, vamos voltar para o século XIX, 1850. Então, enquanto existia essa supremacia da evolução, da teoria criacionista, existia o choque de ter chegado Darwin, publicado o trabalho, naquelas décadas seguintes, e as pessoas falavam o quê? Então, eu acredito até, vou até falar alguma coisa a mais, de sentimento próprio. Muitas pessoas podem ouvir e até hoje sentirem uma sensação estranha de dizer que nós somos provenientes de animais, né? A gente ainda tem um pouquinho dessa coisa lá dentro que achamos que são superiores, né? Você só olha um animal e olha o ser humano e você fala, mas eu sou superior a ele, né? Então, na verdade, nós somos distintos e não superiores, cada um no seu grau de evolução. Então, as senhoras, né, e os religiosos, como devem ter aceitado a teoria da evolução? Quando Darwin chega e fala que não foi Deus com uma cara de bonzinho sentado num trono que criou a todos, e sim, somos provenientes de um macaco, né? Chocante, né? Imagino que eu podia até falar nessa época, mas eu não estou lembrado. Mas eu acho que muitos de nós estivemos lá e devemos ter ficado realmente chocados com essa teoria, né? Então, teve forte impacto na sociedade cristã do século XIX, duramente criticada pelos religiosos. Darwin continuou suas pesquisas, dentre os aspectos explorados por ele constam: o processo da evolução é gradual e contínuo e longo, todos os seres vivos descendem em última instância de um ancestral comum, né? O mecanismo pelo qual os seres vivos mudam e evoluem, a seleção natural, né? Os mais adaptados sobrevivem. Então, isso aqui eu achei no livro do Herculano Pires, Evolução Espiritual do Homem, que é bastante interessante sobre esse assunto, e ele diz o seguinte, ele fala a respeito das reações da sociedade. Como a gente se colocou agora em 1850, 1870, né? Então, isso aqui ele define o Herculano Pires como, o pensamento era, somos criaturas únicas, nós seres humanos, do século XIX. Somos dotadas de discernimento, os outros não são. Somos criados à semelhança de Deus. Né? Que é criacionista. Isso é uma proposição atrevida e ousada que o cientista está fazendo. Desafia o ego e o orgulho da sociedade. Então, isso foi encarado dessa maneira, com bastante ceticismo, né? Com muita dificuldade. Bom, a gente vai mostrar para vocês alguma coisa da evolução. Quando a gente vai mostrar essas fotos que estão aqui, a gente tem que imaginar o seguinte: se a gente aceita a teoria que a gente está evoluindo, alguém aceita a teoria que nós nascemos agora e vamos morrer e não vamos para lugar nenhum? Não é o que a nossa doutrina diz. Nossa doutrina diz que somos espíritos antigos em evolução e temos muitas ainda vidas para cursar, né? Então, vamos tentar nos colocar na situação desses seres antigos. Então, a gente vai passar pela antropologia algumas fotografias de 1,5 milhão de anos para cá, né? Isso que a ciência nos traz. Então, quem são esses irmãos que vão aparecer aqui? Somos nós, em algum momento. Nós fomos, de alguma maneira, isso. Que também, assim como na sociedade do século XIX foi chocante, para nós também é chocante, né? Então, o cérebro, como é que evoluiu? Então, o cérebro foi evoluindo daqui para outro tamanho, volumetricamente no Neandertal, e o homem moderno tem isso aqui de volume cerebral. Algumas modificações que aconteceram até chegar no Homo sapiens, há 200 mil anos, mais ou menos, para cá. Ficamos com a cabeça maior, o corpo com as partes mais descobertas de pelos, joelhos mais protuberantes e pernas mais longas, o cérebro cresceu, os dentes deixam de ser pontiagudos e ficam mais frágeis e mais simétricos, quando um homem começa a usar a mão, não tem necessidade de uma presa tão grande, né? A laringe e o osso hioide, que fica na base da língua, desceram para permitir a fala, que é uma outra mudança muito grande na história também, que é o início da fala, da escrita e da comunicação oral. A evolução do corpo, né, de uma maneira que vai mudando a postura e mudando a estatura, desde os australopitecos aqui, há 3,5 milhões de anos, até o homem, né, com uma média, isso aqui é europeu, né, uma média europeia, 1,80 m, não é média brasileira, mas isso aqui é a evolução dos últimos milhões de anos.
Bom, basicamente a teoria da evolução mostra que com o tempo os seres mudam e se adaptam, né, aos seres ambientes sempre evoluindo. Então, como seremos daqui a 1000 anos? Né? Qual será o futuro tanto do nosso espírito quanto do nosso corpo? É incógnita, né? A gente não sabe dizer. Alguns cientistas dizem uma coisa, outros dizem outra. Né? Uns dizem que o cérebro vai crescer e o corpo vai diminuir, por isso que a gente tem a ideia do marciano com a cabeça grande, né, e com o corpinho pequeno. Outros dizem que não, que vai mudar o número de conexões entre os neurônios e a cabeça vai continuar igual. Né? Então, tem diversas teorias. Nenhuma é aceita hoje de maneira exata. É, surge a ideia do homem e o primata ter ancestral comum. Em algum momento as raças se separam, né? E daí gera o Homo sapiens que somos nós hoje. Bom, esse ser, ele tem aproximadamente 12 milhões de anos. Essa espécie era considerada como o elo perdido, porque acredita-se que ele pode ter sido um ancestral comum entre os grandes primatas. Não é um ancestral comum entre o primata e o homem, é entre os grandes primatas. Então, a ciência reproduziu isso através de imagens virtuais, através de achados de dentes, né, de ossos datados dessa idade, de diversas partes do mundo, e calculou que isso teria acontecido há cerca de 12 milhões de anos atrás. E chama esse nome aí. Tem nome e sobrenome. Bom, a partir daí, a gente passa para datar 6 milhões, né, de anos. Então, aqui a gente começa a ter um pouquinho mais de consistência científica nas provas que vão sendo adquiridas ao longo do planeta, em escavações, numa série de lugares que se acham na antropologia, né, que vai se achando ossos e vestígios da civilização humana, né, da civilização, vamos dizer assim. Então, aqui, ó, essa fase tem uma semelhança com chimpanzés e humanos. Após diversas análises, foi possível descobrir que ele já era bípede, já andava com os dois pés. Então, com uma postura arqueada, com os joelhos arqueados, mas já era bípede, nessa época aqui. Então, era a fase em que estava saindo das árvores para ir para o chão. Aqui, a gente passa para 4 milhões de anos, lembrando que a gente está vindo de lá para cá, né? Então, 6 milhões, 4 milhões, 1 milhão, até chegar aqui. Então, com 4 milhões, esse colega aqui, nosso irmão, ou nós mesmos, né? Lembrando isso, ele foi achado na África Central. Então, tem também característica bípede, andar em pé, e o cérebro já tinha um tamanho diferente. Isso a gente está falando de diferença de 2 milhões, praticamente, né? De 6 milhões para 4 milhões. São números gigantescos para a gente compreender. Aí a gente vai evoluindo, o Australopithecus é um fóssil bastante estudado, que foi achado no Quênia, né? Já muda bastante a dentina dele, muda a unha, muda uma série de coisas que passa a ser considerado já parecido já com a gente hoje em dia, né? É, aqui só existe essa prova, um crânio queimado dessa espécie, né? Essa subespécie que foi evoluindo. Aqui a gente está falando de 3 milhões e meio de anos. Aí a gente passa para a Lucy, né? A famosa Lucy, que é um elo bastante importante, que tem tema de filme, é tema de diversos estudos antropológicos aí. Foi dita, batizada como Lucy. Mais ou menos com 3 milhões e meio, foi encontrada na Etiópia, camarões de Tanzânia. Dessa época, talvez o maior achado tenha sido Lucy, o esqueleto encontrado na Etiópia, em 1974. A reconstituição do esqueleto permitiu apontar as principais características do Australopithecus, que eram dentes mais humanos do que as criaturas que a gente já viu. Mandíbula começou a ter forma parabólica, estabeleceu plenamente a bipedalidade, ou seja, andar em pé, e o cérebro estava a caminho do que somos hoje. Então, existe uma passagem que Emmanuel, se não me engano, diz que temos a cada momento a ferramenta que merecemos para evoluir. Então, a ferramenta que merecemos hoje é essa, que é o nosso corpo. E a ferramenta que merecíamos nessa época era essa. Então, a gente está linkando, fazendo uma ligação entre evolução espiritual e evolução corporal, vamos dizer assim. Essa era a ferramenta que podíamos ter naquela época, o corpo que nos era permitido ter depois do nosso desenvolvimento. Então, aqui, a gente fala de 2 a 3 milhões, aí passa para esse aqui, com cerca de 2 milhões, nos primeiros hominídeos que viveram na Europa. Já tem algumas características mais que se chamam, não chamam mais de homo, que é homo sapiens, né, a espécie, mas é hominídeos, em forma de homo. Né? Ele possui um rosto bem peculiar, uma testa pequena, né? E a gente vai mudando, vai evoluindo, vai se transformando cada vez mais próximos às feições e o corpo que a gente conhece na data de hoje, né?
Então, homo habilis, por que, que é habilis? Porque começa a usar mais as mãos, o dente, o pé, começa a ter objetos de corte, começa a conseguir descascar melhor as coisas, começa a manusear um machado, fabricar alguma coisa com pedra, na época da pedra lascada, né? Então, tem algumas modificações também na África, que é o berço do ser humano nesse planeta, né? É, graças ao cérebro e habilidade, conseguiu sobreviver. Lembra que a gente falou da teoria da evolução? Quem que sobreviveu? Os mais capacitados. Então, essa espécie aqui sobreviveu com as mudanças, grandes mudanças climáticas do planeta. E uma coisa interessante de se pensar é que as espécies não são estanques e mudaram. Ah, na segunda-feira a gente mudou, virou o relógio de Homo habilis para Homo ergaster. E na quarta-feira a gente vai virar, não é assim. Então, o que acontece é que por milhares de anos as espécies coabitaram a Terra. Diversas espécies diferentes. Na Europa existia uma coisa, na África existia outra, outras espécies da América que conviviam, que migraram através do hemisfério norte. Então é uma coisa bastante misturada. A gente não pode enxergar isso como uma coisa de mudanças rígidas de tempo, né? Aí passou para o Homo ergaster, né? Ele está falando de 1,5 milhão de anos, né? Ele pode ter sido o primeiro a usar o fogo e utilizar instrumentos de pedra. Vem se aproximando esse Homo georgicus aqui, ó, foi achado em 2002, né, aproximadamente a mesma coisa do ergaster, que é 1,5 milhão de anos, foi descoberto na Geórgia, e tem vários links dessa espécie com imigração para a Europa, para as Américas. Esse aqui é um outro, é o Floriensis, que foi achado alguns esqueletos na região da Indonésia, né, numa ilha do Pacífico, né? A gente está falando de 1 milhão de anos, um tamanho reduzido, uma espécie que desapareceu, ficou isolada numa ilha. Acredita que, numa certa época, o mar subiu, isolou eles numa ilha, e por milhares de anos foram entre eles mesmo se procriando criando descendentes, e que a espécie desapareceu. E foi achada nesse lugar exclusivamente no mundo, numa ilha da Indonésia. A gente passa por Homo erectus, que foi achado em 1984, né, que aí as características do cérebro muito mais desenvolvido, e socialmente ele já era um hominídeo, ele já tinha capacidade de se juntar com outros, então de ter inteligência suficiente para criar normas dentro da sua sociedade. Então o fogo já tinha sido descoberto, a pedra já era trabalhada para instrumentos, né? E por trás de tudo isso, o que, que existe? Existe toda a orientação espiritual acompanhando milhares de anos para que a gente evoluísse, desde que fomos plantados, vamos dizer assim, colocados nesse planeta, para evoluir. Até quando a gente não sabe, né? A gente já fala de uma outra teoria, né? De se vamos ficar por aqui ou se vamos ser levados para outros condomínios, né? Planetários. Mas isso é fruto de outro assunto bastante longo. Bom, o que mais? Vamos lá. Continua evoluindo, esse aqui foi achado na Alemanha, 500 mil anos atrás, já passou de 1 milhão para 500 mil, né, um lapso de 500 mil anos. Então, um dos principais pontos do Homo heidelbergensis é o cultivo da fé. Olha que interessante, por que os cientistas acham isso? Porque vários cemitérios foram encontrados demonstrando que possuíam alguma crença religiosa. Então, já mostra que existiam alguns tipos de mecanismos, de como é que eu posso dizer? Alguns rituais que já eram feitos com essa espécie, né, entre eles, de nascimento, de enterro, de culto, né, com alguma coisa que foi identificada. Outro de seus feitos foi a capacidade de construir abrigos grandes. Então, já é uma espécie que vive, por exemplo, em alguma coisa que gerou os índios, numa grande oca, né? Então, tem indícios de construções grandes que abrigavam diversos indivíduos dessa espécie. Então, acredita-se que dessa espécie que realmente se começou a espalhar a vida por outros lugares, pois parte deles migrou para a Europa e outra parte ficou na África. Aí a gente passa para esse aqui, que foi achado numa caverna na Rússia, em 2010, né? Ainda está sendo estudado. Então a gente ainda não tem o papel dessa reconstrução aqui. Então, em 2010, foi achado um osso e um molar nessa caverna na Sibéria. E foi extraído DNA, e esse DNA está sendo estudado. Então, aonde ele se encaixa, ainda não sabe direito. Então a gente vem mais evoluindo, lembra, 500 mil, né, anos, agora 300 mil. Com cerca de 300 mil anos, o Neandertal, esses dois são dois chaves para a gente, para a nossa evolução. O Neandertal e o Homo sapiens. Então, o Neandertal é mais antigo, o sapiens é um pouco mais recente. O sapiens que a gente é derivado do sapiens. Então, por diversos séculos, eles conviveram. Então, o que aconteceu?
O Neandertal era mais forte, ele tinha mais condições de sobreviver. Só que o Sapiens era mais inteligente. Ele era mais inteligente e começou a desenvolver a comunicação na sociedade. Então, por exemplo, enquanto um indivíduo de Neandertal, ele falava, nós somos todos Neandertais aqui agora, tá bom? Então vamos nos pensar como Neandertais. Então a gente passou de 1850, a gente voltou 300 mil anos. Então, se a gente estava preocupado com o quê? Se viesse um mamute atacar a gente aqui, não é verdade? Ou um dinossauro, ou um bicho qualquer que vai comer todo mundo. Essa é a nossa preocupação principal, era não morrer e comer, né? E procriar. Então, o que a gente faria se a gente fosse um Neandertal? A gente ia fazer símbolo, alguma coisa assim, assim, alguma coisa dessa maneira, e aí alguns iam entender, outros não iam entender, e o mamute ia comer metade da gente, a metade ia se salvar, né? Só que o Homo sapiens, pela qualidade da inteligência dele, começou a desenvolver a fala. Então a simbologia e os sons era como se agora já se transporta para um sapiens, como se chegasse um bicho perigoso na pré-história e a gente falasse entre nós: cuidado, cuidado, bicho, bicho, fugir, todos, perigo. Então o que vocês acham que é mais eficiente? Essa comunicação. Então a comunicação fez o quê? Fez com que a espécie mais forte tenha sido dizimada e a espécie mais inteligente tenha sido preservada. Então, isso foi o que os cientistas defendem como tese hoje, e que hoje somos a única espécie, Homo sapiens, né? Existe algum outro hominídeo no planeta? Não. A gente compete com algum outro homem, né? Mulher, ser humano? A nossa característica? Não, não existe. Existem animais, espécies muito diferentes da nossa hoje, né? Apesar dos genes serem muito parecidos, a característica é muito diferente. Então, essas características fizeram contornar os problemas que o ambiente veio causando. Então, o Homo sapiens sobreviveu e, em um determinado momento, o Neandertal desapareceu. Bom, então, isso que eu queria falar da parte antropológica, né? Tem mais só um pouquinho. Estão cansados já, né? Então, vamos lá. A perspectiva de uma hora, né? Você acha que... tá. Então, o filosófico. O filosófico a gente vai passar só dizendo que a filosofia é bastante interessante, mas é um capítulo à parte da evolução, né? E os gregos puxam esse conhecimento, né? Daí, da época de 400, 300, 200 anos antes de Cristo, os filósofos gregos que trouxeram para a gente a base da filosofia atual, né? Então, o que é filosofia? Filosofia foi cunhada por Pitágoras, que viveu mais ou menos no ano 500 antes de Cristo, na Grécia, né? Que alguns conhecem pelo teorema de Pitágoras, né? Mas é muito mais que isso. Então, o que é filosofia? Do grego, amor pela sabedoria. Filosofia, a tradução literal no grego seria isso, que é o estudo da natureza da existência humana, do conhecimento, da verdade, dos valores morais e estéticos, da mente, da linguagem, do universo na sua totalidade. Isso é o foco do estudo da filosofia. Uma coisa interessante da filosofia que eu resolvi colocar é o seguinte, aí a gente já traz para, né, a nossa doutrina, né? Então, no livro A Caminho da Luz, ditado por André Luiz, por Chico, olha o que está escrito aqui a respeito de Sócrates, né? Foi um grande filósofo, mas está muito longe da gente. A gente não estuda no dia a dia isso, a gente perde esse conhecimento, né? O nosso conhecimento é mais prático, não é muito teórico. Olha o que foi citado, ó. Palavras, né, do livro. Somos compelidos a destacar a grandiosa figura de Sócrates, na Atenas antiga, superior a Anaxágoras, que era um outro, né, filósofo, seu mestre. O grande filósofo, Sócrates, está aureolado pelas mais divinas claridades espirituais no curso de todos os séculos planetários. Sua existência, em algumas circunstâncias, aproxima-se da exemplificação do próprio Cristo. Sua palavra confunde todos os espíritos mesquinhos da época e faz desabrochar florações novas de sentimento e cultura na alma sedenta da mocidade. Nas praças públicas, ensina a infância e a juventude o formoso ideal da fraternidade e da prática do bem, lançando as sementes generosas da solidariedade. Então, a gente pode ver muita coisa em comum com o que a gente gostaria de ver a sociedade de hoje, o que a gente prega, o que a doutrina nossa nos pede para fazer, né? Então, isso citado num livro da nossa codificação, que é O Caminho da Luz, um livro maravilhoso, sobre Sócrates, que viveu 400 anos antes de Cristo. Bom, a gente passa para o espiritual. O espiritual também, a gente já falou tudo do espiritual daqui para trás também. Então, alguma apanhada do espiritual, onde tem isso? Qual a evolução do ser humano sob o ponto de vista espiritual, né? Bom, a evolução espiritual, a gente sabe,
do ponto de vista, a gente gosta de exemplificar corporalmente, né? Porque a gente não consegue exemplificar de outra maneira. Nossa visão sobre nós mesmos é o corpo humano, né? A gente não enxerga um espírito, um perispírito, não enxerga uma aura, pelo menos a grande maioria de nós, né? Alguns médiums, muitos enxergam isso, mas a gente não tem capacidade no dia a dia de nos enxergar de outra maneira. Então, essa representação é de uma estrela guia com um ser superior iluminando e jogando as frequências diferentes, vibracionais, ao longo dos milênios, e o ser humano evoluindo, até que ele tenha uma plena evolução como ser humano, com seus pontos principais do chakra cardíaco desenvolvido e os meridianos realmente fazendo circular a energia da maneira com que nós gostaríamos de ser e que estamos nos encaminhando para, né? Então é muito, eu acho muito bonito e muito significativa essa figura. Então isso encaixa naquele número 3 que eu falei aquela hora, na teoria da com origem na espiritualidade, que em alguns lugares é falado como seres de outros planetas. E também a nossa doutrina hoje está começando a aceitar algumas coisas diferentes, né? Então a gente sabe que tem a vida em outros planetas, isso já é um pressuposto do espiritismo, mas com relação a, se a gente falar de capela, uma série de coisas que alguns aceitam, outros não aceitam, né? Os exilados de capela, o Edgar Armand escreveu, e alguns dentro da espiritualidade, por não fazer parte da purificação, não aceitam como parte do espiritismo. Isso é um estudo paralelo da espiritualidade. Isso é importante de ser dito, principalmente para aqueles centros que são federados, que eles são mais rigorosos na doutrina, né? Então, lembra dos momentos que a gente falou? Então, a gente falou aqui do Darwin e agora o Allan Kardec. Allan Kardec viveu praticamente ao mesmo tempo, simultaneamente ao Darwin. E em uma diferença de 2 anos, simplesmente, um lançou a teoria da evolução das espécies e fez aquilo com a sociedade que a gente falou. E o outro lançou o quê? O primeiro livro da purificação, que é o livro dos Espíritos. Então, imaginem a ebulição e a revolução das décadas do século, entre 1857 e 1870, que foi publicada a teoria da evolução. Então, deve ter sido uma coisa muito, né, surpreendente o que aconteceu de mudanças, né? Bom, a diferença entre eles, Allan Kardec, a gente sabe, nasceu em 1804, né? Ele nasceu em 1809, o Darwin. Allan Kardec foi educador, escritor e tradutor. O Darwin, teólogo botânico, naturalista. Allan Kardec, a gente sabe bastante da história, a gente, né, sabe, notabilizou-se como codificador do espiritismo, foi discípulo do educador Pestalozzi, dos pioneiros da pesquisa científica de fenômenos paranormais, mais notoriamente a mediunidade, e assuntos que antes eram considerados inadequados para a investigação. Aí é o ocultismo, não é ciência, ele transformou isso em ciência, né? Então ele iniciou a publicação das obras de codificação em abril de 57, o Livro dos Espíritos, né? Com 500 e poucas perguntas. Depois teve a segunda edição com 1019, né? E aqui, olha, 57 para 59, gente. 2 anos depois, Darwin vem, pum, e joga a gente descendente de uma casa. Esse aqui fala que os espíritos existem, que existe uma inteligência por trás, e as mesas batendo querem dizer palavras. E outro vem e fala que a gente evolui do animal. Tá? Então, esse é o cenário que a gente se transportou. Então, na literatura, existem diversas coisas ali a respeito da evolução. Se a gente vai lá, pega em um PDF, lá, coloca o Livro dos Espíritos, o Evangelho sobre o Espiritismo, Libertação, uma série de livros, a gente vai achar bastante coisa sobre evolução. É uma palavra muito falada por nós, né? E em todas as palestras, nas nossas práticas espirituais, a gente almeja muito isso, a evolução. Então, uma vez que o nosso foco é a evolução do homem, com base na doutrina espírita, as literaturas citadas a seguir são exclusivamente extraídas desse conhecimento, ou conhecimento do Espiritismo, né? A história humana recheada de espiritualidade ao longo da sua existência, e a terceira revelação, chamada de Espiritismo, nos remete ao meio do século XIX, quando Kardec iniciou a relacionar as bases dessa doutrina. Bom, aí a gente vai achar em diversos lugares, na Gênesis, no livro Gênesis de Allan Kardec. A gente vê aqui no capítulo 10, na página 124, ele fala a formação primária dos seres vivos. Lembra que a gente falou lá, criacionista, que para alguma coisa evoluir, ela tem que primeiro ser criada? Então, aqui, ó, a formação primária dos seres vivos, as mônadas, e como é que aconteceu a criação pela explicação espiritual. O princípio vital, a geração espontânea, a gente comentou também aqui que existiu, né, esse conceito, 300 anos antes de Cristo, a escala dos seres orgânicos e o homem corporal. Isso a gente encontra no capítulo 10.
Aí no capítulo 11, o princípio espiritual, a união do princípio espiritual à matéria. Quando que um espírito, uma alma se ligou ao corpo? Existia de uma maneira e depois foi ligado para evoluir, ligado ao corpo, né? A hipótese sobre a origem do corpo humano, a gente falou um pouquinho da antropologia. Encarnação dos espíritos, as reencarnações, a teoria da multiplicidade das vidas. As emigrações e migrações espirituais, que é um tema muito interessante. Isso aqui traz muito para a gente a ideia de plano reencarnatório, né? Então, o que acontece das migrações e imigrações? Você tem um parente que foi para outro estado ou para outro país e lá constituiu família, deixou sua família daqui. Por que isso? Qual o motivo? Né? Então a gente fala do plano reencarnatório de cada um. Também é um outro tema bastante extenso. A raça adâmica, que é a mistura de raças, né? A doutrina dos anjos decaídos e da perda do paraíso. Isso aqui explica muito. Eu li tem um outro livro que eu li que eu achei interessante, que fala que os antigos egípcios, eles desenvolveram muito a astronomia por olhar para o céu, porque eles eram saudosos das suas outras encarnações em outros planetas superiores. Então eles foram trazidos, os egípcios eram parte de uma teoria de que seres mais evoluídos foram trazidos para se misturar ao homem primitivo, para dar mais rapidamente a evolução. E que os egípcios desenvolveram muito a parte astronômica por causa de olhar no céu como um saudosismo, sem saber por que, subconsciente de suas outras vidas. Então, e a perda do paraíso é isso. A perda do paraíso, até simbolicamente como Adão, seria um ser que viveu de outra maneira, de uma maneira mais evoluída, e foi encaminhado para ser o guia de um outro lugar, de um outro planeta, de seres mais inferiores, que somos nós. Né? Está acabando, viu, gente? Aqui a gente falou então dos 6 dias, a perda do paraíso, no capítulo da Gênesis Mosaica, né, que é de Moisés, né, o Pentateuco, são 5 livros de Moisés. Aí tem uma série de coisas que do período pós-diluviano na Gênesis, que o interessante está aqui, ó. Apareceu então o homem. Então fala dos animais, etc., o equilíbrio do planeta. Apareceu então o homem, o último ser da criação. Aquele que dali em diante contribuiria com sua inteligência para o progresso geral e para a evolução dele próprio. Também no Gênesis. Bom, somente o progresso moral pode assegurar aos homens a felicidade na Terra, refreando as paixões más. Somente esse progresso pode fazer que reinem entre os homens a concórdia, a paz e a fraternidade. Será a evolução que deitará por terra as barreiras que separam os povos, que fará cair os preconceitos da elite e se calem os antagonismos de seitas, ensinando os homens a se considerarem irmãos, que têm por dever se auxiliar mutuamente e não destinados a viver às custas uns dos outros. Aqui a gente encontra ainda no Evangelho segundo o Espiritismo todas as situações de espírito e evolução, nesse capítulo, nesse, aqui a evolução, amor, evolução, moral, evolução, postura anti-evolução, prática da lei do amor, evolução, reencarnação e evolução. Então, é muito explorado pela doutrina. Ainda a gente vê na escala espírita, né? Na escala inferior, na escala média, na superior, a gente vai vendo a classificação dos espíritos, né? De acordo com o grau de adiantamento que cada um se encontra. Aqui a mesma coisa, a gente encontra na questão 96 e 97 os graus de perfeição e a hierarquia entre os espíritos. É a mesma coisa da escala. Então, essas duas questões aqui. As ordens ou graus de perfeição dos espíritos são em número determinado? Então a gente já sabe que não é uma coisa determinada, é uma banda contínua, evolutiva. Então a gente também não tem espírito de grau 1, de grau 2, de grau 3, de grau 4, de grau 5. Isso é estritamente didático para a gente entender. Então existe uma escala contínua, né, de evolução. Aí fala da primeira, que vai se colocar os que atingiram a perfeição máxima, os puros. Na segunda, ao chegar no meio da escala, o desejo do bem é que neles predomina. Então, a maioria de nós, entre os seres, os habitantes da Terra hoje, e é o que vai provocar dentro do planeta a evolução, né? Que a gente vai ter do bem. Então, a hora que aumenta é uma progressão geométrica, o número de pessoas que tem dentro delas o bem e que ainda não pratica. Então, essa é a segunda categoria, o desejo do bem que neles predomina. E pertencerão à terceira os que ainda se acham na parte inferior da escala. Os espíritos imperfeitos, a ignorância, o desejo do mal e todas as paixões más que lhes retardam o progresso. Eis o que os caracteriza.
como fomos nós também um dia. Aí vem o respeito por todos os irmãos, né? Tanto acima quanto abaixo, se você acha que alguém é inferior ou superior, isso não nos é dado a julgar. Mas já passamos por toda essa escala também. E buscamos o primeiro grau. Então, no caminho da luz, a gente ainda encontra no livro, olha, as almas mudam a indumentária carnal. Então, os espíritos trocam a ferramenta carnal, né? No curso incessante dos séculos, constroem o edifício milenário da evolução humana com suas lágrimas e sofrimentos. E a partir do momento que a gente entende o que é a moral, o que é o bem, o que é a ética, o que é o amor ao próximo, diminuem as lágrimas e sofrimentos. Mas a gente ainda precisa passar por isso para entender. A todo tempo, a máquina deve estar de acordo com as disposições do operário. Aquilo que eu falei de Emmanuel, lembra que a gente, em um determinado momento, eu falei que cada fase nós temos a ferramenta que merecemos? Então é isso, ó. A todo tempo a máquina, nosso corpo, deve estar de acordo com as disposições do operário, do nosso espírito. E para que o dever cumprido seja caminho aberto para direitos novos. Evoluiu, a coisa está mudando. As raças são substituídas pelas almas. Isso aqui talvez seja alguma coisa sobre futuro da evolução, né? A gente falou só de passado. As raças são substituídas pelas almas. Tendemos a perder nossos corpos à medida que a gente evolui. E as gerações constituem fases do seu aprendizado e aproveitamento. Bom, isso aqui é o céu de Sacramento, em Minas, né? Que a gente, eu frequento a casa Eurípides Barçanufo em Minas, né? E a gente tem um grupo bastante interessante de estudo lá. E a Fátima, né? E o Antônio Pedro Virado, né? A Fátima Virado e o Antônio Pedro são os diretores da casa. Todo ano a gente faz uma viagem para Sacramento, para ver o Colégio da Kardec. Cada ano vão pessoas diferentes. Isso aqui, ali o nome é Daniela Silva, uma menina que é fotógrafa que foi com a gente no ano retrasado. Isso aqui a gente tirou, eu estava do lado dela, todo mundo deitou na grama e olhou a Via Láctea no céu, completamente limpa. Então, eu me orgulho de dizer que isso não é foto na internet, é uma foto que tiramos juntos na cidade de Sacramento, em Minas. Em julho de 2017. Aqui também, uma coisa maravilhosa. Como podemos estar sós? Temos uma foto dessa, né? Trilhões de planetas, de estrelas no universo, bilhões de galáxias, bilhões, né? E aqui tem um vídeo, eu acho que o vídeo, acho que você tem que acionar, né? Esse vídeo aqui é o seguinte. Ele chama. Só não coloca ainda, peraí. Ele é do macro ao micro. Significa o quê? A gente vai expandir, esse filme vai fazer a gente olhar uma expansão, né, do planeta, expansão da nossa galáxia, expansão do universo, até um ponto onde conhecemos, até um ponto onde os cientistas acham que é daquela maneira. Depois a gente vai voltar e vai para o micro. Já voltando, vai entrar dentro da pessoa e vai olhar até a menor partícula existente, que é chamada de bóson de Higgs ou partícula de Deus, que hoje é o que os cientistas consideram como a menor partícula atômica, vamos dizer assim. Então, eu achei muito bonito. E com ele a gente encerra. Então, a gente começa com 10 centímetros de distância da moça, né? Aí a gente vai subindo. 1 metro de distância, 10 metros. Aí vai passando para 100 metros de altura, como se fosse um satélite ou um drone subindo, virtual. Se imagina subindo e olhando para cima a grandiosidade do planeta, o que a gente passa a ver diferentes contornos, a pessoa já desapareceu, a gente vai vendo o planeta de uma maneira diferente, o azul do mar, o planeta Terra inserido dentro do sistema solar, a órbita da Lua em torno da Terra, 1 milhão de quilômetros, se afastando ainda mais, cada vez mais, esses asteroides podem ser vistos a 100 milhões de quilômetros, os planetas em todos em torno da sua órbita, Júpiter, Saturno. Aí a gente vai fugindo da órbita, lembrando o quanto somos lá dentro daquele planeta. Existe um ser humano como nós deitado lá. 1 trilhão de quilômetros, 1 ano-luz, os soles, né? As estrelas vizinhas, Alfa Centauro, outras galáxias, 100 anos-luz de distância, 1.000 anos-luz de distância, diversas outras formações do céu, saindo da Via Láctea, 100.000 anos-luz, 1 milhão de anos-luz, nossa galáxia já ficou pequena, já virou um ponto no espaço. Esse ponto, há 100 milhões de anos, já
tem outra configuração. Nossa galáxia está lá dentro, nosso planeta está lá dentro, nós vamos entrar naquela Terra. Onde está aquela Terra? 10 bilhões de anos de luz. A gente está voltando, ele vai se aproximando. Onde é a nossa vontade? Onde é a nossa evolução? Onde a gente tem que crescer? Qual é a nossa ferramenta hoje? Qual é o nosso planeta? O que a gente tem que defender? Os valores, a ética, o amor, os princípios morais. Então, não estão acontecendo na vida do ser humano. Então, isso é próximo de cada um. Então, o portal mesmo já disse: conhece-te a ti mesmo. Então, a partir do momento que nos conhecemos, começamos a nos motivar bem. A gente começa a nos conhecer do ponto de vista, imaginando que espiritualmente a mesma coisa acontece. 100 micrômetros para dentro, os vasos sanguíneos com as hemácias, células brancas, leucócitos. Penetrando no cosmo, nos conoçamos em formas que eu posso com essa pessoa. O DNA, a configuração helicoidal, o DNA, com toda a informação que eu tenho que ser como um nanômetro de distância. O átomo do oxigênio penetrando dentro do cromossomo. A órbita do elétron. Imagina como, onde um elétron existe, como um mundo existe, está aproximando do núcleo dos prótons. 10 fotônios. Quarks, que são as partículas, que na ciência se chama quarks, né? Aí a gente vai voltando, essa partícula é uma. Essa partícula somos quarks. E é isso que eu queria deixar para vocês de mensagem. O quanto somos e onde estamos. E qual é a nossa evolução daqui para trás e que vai acontecer com a gente daqui para frente. Então, essa é a mensagem que eu queria deixar para vocês, que abençoe a todos e que a doutrina continue a iluminar a mente e o coração de todo mundo. Obrigado.